Os jovens peregrinos hospedados na Universidade Católica de Pernambuco tiveram a oportunidade de visitar a Igreja das Fronteiras, onde fica localizada a casa em que Dom Helder Câmara viveu e morreu. Começa agora o Repórter Magis. Ser mais eu vou, Magis eu sou. Helder Pessoa Câmara foi arcebispo de Olinda e Recife, época a qual fundou o IDEC, o Instituto Dom Helder Câmara, com o objetivo de propagar mensagens de paz, justiça e solidariedade. Grande defensor dos direitos humanos durante o regime militar no Brasil, Dom Helder pregava uma igreja simples, voltada para os pobres e a não violência. Dom Helder tinha um carisma e um carinho especial com os jovens que representavam para ele o futuro da igreja. Dom Helder foi um dos arcebispos mais importantes da história da igreja na segunda metade do século XX. Ele teve uma influência enorme no Concílio Vaticano II, pregando a igreja que esses jovens privilegiados estão começando a viver, que é a igreja pobre e servidora, inspirada em Francisco de Assis e agora levada pelo Papa Francisco. O Magis é um convite a peregrinar pelo mundo, deixando-se questionar pela realidade e pelo Senhor, do mesmo modo que fez Santo Inácio, peregrinar de dentro de si mesmo para o encontro com o próximo. Foi isso que estes jovens fizeram quando conheceram a vida e a obra de Dom Helder. Para mim é sido muito comovedor esta visita, porque hemos podido conocer cómo vivió del mismo modo que predicó Don Helder el Evangelio, en una mirada sencilla. Y así mismo él habitaba y vivía su casa, una casa sencilla, de una forma sencilla, y al lado, literalmente al lado de la iglesia. Lo que más me tocó fue la forma que Don Helder tenía de enxergar la religión. Principalmente na frase em que ele fala que quando alguém sofre, ele enxerga no sofrimento daquela pessoa o sofrimento do próprio Cristo. E isso foi o que mais me tocou. Na visita à casa de Dom Helder Câmara, os jovens foram guiados pela historiadora Lucy Pina, que compartilhou o sentimento de como viveu o homem que sempre pregou a humildade e a inserção dos jovens na igreja. É a minha forma de participar da Jornada Mundial da Juventude. Eu me sinto cheia da graça do Espírito Santo. Trazê-los até aqui para que conheçam a experiência de vida de Dom Helder, através da casa, dos objetos, dos manuscritos, para mim representa, significa que a igreja continua viva. Dom Helder Câmara representou para a igreja, a princípio, um ar novo, porque antes de Francisco e antes de se pensar uma igreja pobre e servidora, ele foi o primeiro a experienciar isso. E é um crédito imenso e também uma dificuldade imensa, porque ele sofreu muito, não é fácil você abrir caminhos. E ele foi um grande Moisés do século XX. Dom Helder Câmara, por sua atitude diante do mundo, recebeu diversos prêmios nacionais e internacionais. E foi o único brasileiro indicado 4 vezes para o Prêmio Nobel da Paz. De forma humilde, Dom Helder acolhia a todos, povo, artistas, políticos e autoridades religiosas.